boa tarde para você que está acompanhando a página do Diário da Região no Facebook. Estamos aqui para mais um Papo Cultural. E o Papo Cultural dessa véspera de feriado é com um cantor e compositor aqui de Rio Preto, da região, que ele une o erudito e o popular de uma forma muito única nas suas interpretações. E ele também está à frente de um espetáculo aí super longevo, que corre anos e anos aí na estrada, que resgata a música sertaneja de raiz. Aqui nos nossos estúdios estamos com o cantor Nazar. Cantor Nazar, muito obrigado, cara. Obrigado. Eu que agradeço. Um prazer conhecê-lo pessoalmente, porque a gente já se falou por telefone, já fez entrevista, mas nunca tinha se visto pessoalmente. Um prazer recebê-lo aqui, viu, Diário? Prazer do meu, obrigado pelo convite, viu? Tenho acompanhado bastante o Papo Cultural, tá maravilhoso. Ai, viu? Que bom, que bom. Muito feliz de estar aqui com você, uma boa tarde a todo o pessoal que está ouvindo aí. É isso aí, a gente também está muito feliz em te receber aqui. E quem estiver acompanhando o nosso bate-papo, quiser mandar algum comentário, quiser mandar alguma pergunta aqui para o Nazar, é só usar a timeline aí da nossa transmissão, que eu estou acompanhando tudo aqui pelo meu celular. Legal. E a gente joga aqui para ele. É isso aí, é claro que o Nazar tá vindo aqui por, né, ter uma ocasião muito especial, né? Legal. Porque o Nazar, ele é o convidado deste ano do Circuito Cultural da Unimed, que é um circuito que vai passar por 5 cidades da região a partir desta sexta-feira, começa na cidade de Jaci, nessa sexta-feira, agora. Né? Vai o cantor Nazar, vai o coral Unicanta, que é o coral da Unimed, e também o espetáculo Raizeiros, que é um espetáculo que foi idealizado por ele. E é começando esse bate-papo que eu gostaria de saber, porque assim, o Raizeiros é aquela coisa assim, fantástica, assim, né? Até antes a gente tava conversando, você falou assim, o espetáculo ele já virou uma entidade sozinho, né? Virou, ele tomou um corpo, né? E como nasceu isso, assim, você nasceu nessa origem, né? É isso que você ouvia quando você era, pequeno, por que que você resolveu resgatar essa... Né? Resgatar não, né? Evidenciar essa música. De certa forma, trazer evidência novamente. Esse sertanejo de raiz. Você fez uma pergunta interessante. Nós somos parte do meio, né? Uh-huh. A nossa existência ela é composta pelo meio que vivemos. Uh-huh. E eu, com 4, 5 anos, eu ouvi Estrada da Vida, né? Eu via os grandes nomes da nossa música brasileira. Até porque é minha origem. Então, nós somos parte de um meio. Tem aquele menino que vai ter a parte do meio, do carioca, do samba, não é? Uhum, e certeza. Eu tive parte da minha infância, depois até adolescência, também era essa a minha referência musical mais forte. Ouvia de tudo, mas a referência mais forte era essa. E isso fica, né? Uhum. São nossos arquétipos que estão ali. Uhum. E depois tive dupla, né, durante 5 anos. Parei um período e aí quando retornei já com esse desejo. Entendi. De contar essa história, uhum. né? Completou basicamente 100 anos. 100 anos, né? História de um país. Se a gente olhar para o lado da história humana, não mudamos muito, né? Infelizmente, né? Deveríamos ter mudado um pouco, mas o caipira ainda continua sofrendo, né? Com certeza. Mas eu queria falar disso, sabe, Raio? Eu poder falar... Tanto dos costumes e da história e também junto com a música. Quem fez, quando começou, né? Com Cornélio Pires, nosso tietense. E como nós estávamos falando em off, virou uma entidade isso, né? É um projeto que hoje já passou por vários estados. A gente ultrapassou aí já mais de 1.000.000 de pessoas. Então é um projeto e que emociona as pessoas. É muito gostoso. Tem pessoas que disseram assim, eu já vi 38 vezes o espetáculo. Olha só. E eu falo, caramba, né? E não é nem familiar, né? E não é nem não da família. Não é da família, né? Porque a família você acaba, né? Porque aí a gente dá um desconto, né? Não, você não vale. E é legal isso, porque a pessoa, não, eu vou nas cidades acompanhar. Uhum. Eu quero até aqui agradecer esses sons maravilhosos que deram vida para esse projeto. Claro. Porque a gente faz algo para demonstrar, para mostrar com amor. Essa é a função do artista. E o que a gente recebe em troca é esse amor, é esse carinho. O carinho de vocês, que sempre, o Diário sempre teve à frente de todos os acontecimentos que o Raizeiros foi. Porque a gente começou ali no Nelson Castro, 100 e poucas pessoas. Então, um carinho pelo Nelson Castro. Timidamente. Olha, a história da música raiz, né? Cantada e contada. Contada, né? O espetáculo Raizeiros que conta e canta a história. Legal isso. E aí a gente poder, um exemplo, fazer para 100 e poucas pessoas, né? Com o mesmo carinho, lógico, e depois fazer para quase 20 mil em Tietê, que é onde Olha tudo só. Começou, né? Uhum.
18 mil pessoas, eram seis quarteirões de público na Praça de Tietê. Cara, que emoção! Aí você olha aquilo, você olha para os lados, procura quem vai fazer uma foto, fotografa. Por favor! Não é, né? Tipo, isso você, demais! Isso porque é demais. Se eu chegar lá em casa e contar, fotografa e, isso. E né? O bacana, né, Nazário, assim, que você, que ao mesmo tempo, assim, que eu acho que também é o encanto desse espetáculo que você criou, ele está justamente nisso. Porque essas gerações mais antigas que, né, que vieram dessa origem, elas têm essa oportunidade de se conectar com essa musicalidade que faz parte da memória delas, da formação delas. Muito e legal. E essa nova geração também, que eu acredito que também está nas plateias aí de vocês. Tá, isso, a gente tem todas as idades. Tem um contato com um legado. Assim, muita gente, sei lá, ouve um sertanejo universitário hoje, nem faz ideia da origem disso. Exato. Né? Exato. Essa era a nossa intenção. E a gente tem. Bem legal o que você está dizendo. A gente tem na nossa plateia todas as idades. E uma coisa que eu acho interessante, posso dizer que todas as tribos. Ah, também, né? Isso é do reggae, é do rock, é do erudito, é do, né, da música lírica, clássica, é público, é isso que eu acho que é muito importante. Aí tem uma explicação. A nossa música regionalista, né, a nossa música raiz, ela é rica. Ela é rica em todos os detalhes, em todos os sentidos. Em tanto em expressão, em verdade, nas composições. Na musicalidade, na poesia, né? E isso tudo mexe com os nossos sentimentos, né? Então eu vejo muitas vezes um jovem, vai, de 16 anos, vai lá, ele fala assim, meu avô, essa música aí que você fez, muitas vezes, eu tenho um priminho, né, que é fantástico, o Alexandre tá com 12 anos, né? Ele brigando com o professor, acho super interessante falar disso. A música acabou com a Tereza, né? É o Nazário quem fez. Não, né? E não fui eu, mas para ele... Foi o primeiro contato, o contato, né? Foi comigo. Então é o raizeiro. Você não tem que ver, professor. É que o senhor tá achando que é essa pessoa aí que o senhor tá dizendo e tal, né? Lorde do Sertão não foi Catulo, né? Não, é o Nazário. Eu fui dois shows dele. Quer dizer, o cara... Então isso é legal comentar isso, porque olha onde tá, estamos, né? Justamente, né? Porque ficou perdido. Então nós temos uma referência muito grande de Monteiro Lobato. Na cultura intelectual, até pela questão, não do Jeca, ainda bem, mas também pelo grande trabalho que ele desenvolveu, mas o sítio do Pica-Pau Amarelo tomou-se uma grande... Mas se chega na escola e fala Cornélio Pires, na escola, não precisa ser na escola, não. Não precisa ir muito longe, né? Não precisa ir muito longe. Eu lembro que eu saí de uma rádio de Barretos, numa entrevista, e aí... Enquanto eu estava adentrando o meu carro, eu ouvi o pessoal, né, dentro do jornalismo. Então, mas ele falou desse nome, Cornélio Pires. Vamos ver o que se trata mais disso. Vamos entrar mais nisso. Vamos mais ainda fundo. Ainda bem que tem o Google hoje, isso. Né, gente? Ainda e, bem. E é legal. O Google não deixa você passar vergonha. Joga lá, no Google. Ó, internet. E eu acho que isso que é legal. Acho que esse é o trabalho, né? De certa forma, do artista poder realmente... Você falou resgate. É bem isso. Acho que é resgatar a nossa história, ou parte dela, sim. Com essência. O Raizeiros, ele tem muita verdade, né? É um show acústico, a gente vai ali... Lembro que uma vez estourou uma corda da harpa, né, do seu Arsênio, brilhantemente, um músico fantástico. Aí estourou uma corda e faz um som razoável quando estoura uma corda ao vivo. Eu disse, gente... Ele olhou para mim e falou, vamos trocar a corda da harpa, estourou. Vocês acabaram de ouvir o barulho, aí era no teatro, aí o pessoal começou a aplaudir, né? Aí eu achei fantástico, porque é real. Eles estão ao vivo. Justamente isso, né? Tudo que está acontecendo aqui é verdadeiro. E é isso que emociona, né? Porque hoje perdeu um pouco disso, né? A gente tem a parte digital, muito que não tem como você fugir, né? Acaba acontecendo... Claro. Mas eu lembro que até uma corda que quebrou. Não, pode estourou, ser foi legal. O melhor DVD, com a melhor imagem, high definition, mas nada substitui uma apresentação ao vivo. Você tá vendo o artista ali na tua frente. A respiração. A emoção do momento. Isso não tem. Isso não tem. Não tem preço. Que substitua, né? E por fator da gente ter tido como meio de comportamento, né? Nascido nessa... Essas essências estão também na gente. Tá, né? Tá, então, quantas canções, né? E quantas vezes eu não canto canções que eu choro no palco. Romaria, por exemplo, que eu tive o prazer de dividir o palco com esse monstro, né, sagrado, que é o querido Renato Teixeira. Mas
quase que todas as vezes eu me emociono e venho a chorar mesmo. E às vezes não termina a música. Que legal. Agora eu já estou conseguindo terminar, mesmo com lágrimas nos olhos. Entendo. Porque remeto também a meu pai, a minha infância, que eu perdi ele, completou faz 9 anos, agora dia 10, completou. Olha só. Então, quase o período aí do espetáculo. Quase, exatamente. Né? Então, assim, é uma dádiva muito grande a gente poder fazer aquilo que acredita com o sentimento verdadeiro. Sim. Sim, bacana. Acho que é isso que resume um pouco do Raizinho. Nazário, né? Até você falou, né, daí do Renato Teixeira, que a gente teve até a oportunidade também de vê-lo aqui junto com o Raizeiros aqui em Rio Preto, né? É. E outros nomes também, assim, o espetáculo conseguiu, né, abraçar bastante e esses nomes que fazem parte da história, né? Vocês tocaram com as Galvão, teve um show com a participação das Galvão também. O querido Sérgio Reis. Pai, quando eles disseram sim. Foi bom demais, né? Porque você fala, caramba, né? É, porque é uma honra pra gente, né? Eu sempre tive eles no coração, pessoas que a gente, são artistas que a gente admira. E que fizeram essa história, né? Sim, dentre vários outros lindos nomes. E quando eu fiz o convite, tive o sim, e a gente fez, então, o primeiro show foi em Tietê. A gente fez 2 anos seguidos lá. E que a gente olhou... Foi engraçado, eu fiz as primeiras 4 ou 5 canções do show, parei o show e disse, bom, agora quero, né? Uh-huh. Eu não conseguia falar direito. Você se prepara, você é um profissional, mas é difícil a emoção. Poxa vida. E foi assim, já com aquela emoção toda mesmo, a hora que eles adentraram o palco, me deram um abraço e o povo já tudo, né, aplaudindo. Parecia assim, que falei, era muito surreal, porque a gente cresceu vendo esses grandes artistas e poder, por exemplo, cantar Romaria com o meu querido aqui do lado. O próprio. Ele olhando pra gente. Aí depois eu lembro que teve um momento que eu falei, Sérgio, quero fazer uma homenagem a ti também, nesse momento tão especial. Aí eu catei a gaita e comecei a fazer Menino da Gaita, né? Aí tô fazendo ali, tranquilo, a hora que eu viro, né, pra entregar pra ele, ele tava emocionado, tava chorando, né? Aí ele cantou a música toda e foi lindo, e ele terminou e disse, eu fiz sucesso em 72, eu nem tinha nascido, né? Olha só. Eu nasci 1 ano depois. Uhum. Então, você imaginou a emoção que não foi? E o público sente isso. Uhum. É isso que eu acho que é interessante. Legal. Então, eu tenho um carinho muito grande também pela cidade de Tietê, que é onde nasceu o Cornélio Pires. Uhum. Por esse motivo, eu falo que hoje é uma cidade, eu fui 3 anos seguidos lá. Uhum. Né? Estive a oportunidade de estar 3 anos seguidos. Esse ano eu voltei lá de novo, 2017. E tenho fé em Deus que o ano que vem estará lá de novo, porque assim... Além de Rio Preto, é uma cidade que eu tenho um carinho muito grande. Sim, legal. E foi um momento muito especial. Depois fizemos mais 5 apresentações juntos, né? Uh-huh, com o Sérgio, com o Renato. Uh-huh. Uma aqui em Rio Preto. Uma que foi aqui no... Que foi... Que já não foi no Nelson Castro, que já não caberia já não mais. Caberia. Né? Olha, a gente fez um trabalho, até inclusive foi junto com vocês, até toda a divulgação, muito legal. Segundo o Shopping Center foi mais ou menos de 3 a 4 mil pessoas buscar ingressos, olha, né? Só. Então, assim, precisaria de 3 ou 4 Paulo Sim, Moura. Sim, né? Justamente. É muito legal, acho que isso é uma bênção com os patrocinadores, com toda a linha de incentivos, a gente poder trazer isso gratuitamente. Justamente, né? Acho que esse é um grande ponto. Olha, então, né, vamos parar de conversar, vamos cantar um pouco também, né? Então o povo tá vendo aqui que ele não trouxe violão, mas tá aqui escondido aqui, a equipe dele está aqui do meu lado. Então vamos cantar uma música pra gente, uma música que faz essa parte do repertório aí do espetáculo Raizeiros. Com certeza. Eu tenho fazer um refrão de uma canção que eu fiz pro espetáculo, uh-huh. E na sequência uma outra canção que eu acho que é uma das maiores letras que Renato e o Almir compuseram para música regional, para música nacional. A minha canção, ela tem o título De Volta para o Meu Sertão, porque foi o desejo de retornar, né, de reviver. Né? Então o refrão dela diz assim, de volta vou pro meu sertão, de volta vou pro meu sertão. Que saudade de minha terra, de manhã serena, bule de café.
fogo aceso no fogão de lenha. De volta vou pro meu sertão. De volta vou pro meu sertão. E aí quando a gente volta pro sertão, a gente relembra aqui, ó. Ando devagar, porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe. Só levo a certeza de que muito pouco eu sei, ou nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora e um dia a gente chega, outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua própria história, cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder seguir, é preciso a chuva para florir. Ué! Cara, que interpretação! Arrepiado aqui. Realmente, é lindo demais essas canções, né? Sim. Como não reviver isso, nossa, né? Nossa, com certeza. Como isso, né? Não se emocionar com isso, como não se tocar. Eu fico sempre emocionado, porque eu fico um pouco triste. De ver um país tão lindo deixar tão rápido a sua essência. Uhum. Eu tenho falado isso em algumas entrevistas, que acho que nós temos que buscar um pouco mais isso. Uhum. É politicamente, é culturalmente, como seres, né? Uhum. Porque o ser humano que não se apega à sua história, logo deixa de existir. Uhum, com certeza. Esse tempo atrás eu estava vendo uma matéria sobre como você provar que é você. Olha que coisa complicada. Uhum. Se alguém te encontra sem nenhum documento, como é que você começar pela sua história? É a única forma, né? Uhum. Depois vai ter outro jeito aí de ser. Mas vamos pensar na nossa base. Às vezes com três ou quatro palavras, a pessoa fala, peraí, nossa, é verdade. Verdade, gente. Ó, essa pessoa está falando a verdade. Justamente. Ele existe sim, uhum, né? Ele realmente existe. Então, a partir desse princípio, eu idealizei esse projeto para falar de um sentimento que estava muito forte dentro de mim, que eu acho que, musicalmente, como músico, eu sentia falta. Eu acho que, eu lembro quando fui fazer o disco lá na época da dupla ainda, 1998, 99, com o Marcel, que eu estava dentro da gravadora e eu fui gravar o Motorista, uma canção inédita do Seu Zé do Rancho, que na verdade tocou muito bem em todo o Brasil. E a gravadora eu não queria gravar de jeito nenhum. Já nessa época, 98, não, Caterete não, sem condição. Isso daí não vai dar em nada, né? Não é comercial? Uh-huh, não, não, é. não, vamos tirar isso. Eu falei, não, tem que ter a música. Não, não vai ter, tem que ter. E fizemos a canção, e é uma canção que até hoje, ela é... Só que realmente, essa questão do motor comercial, isso é mundial, né? Não é uma coisa só no Brasil. É uma questão mundial, mas realmente vou perdendo. Uhum. A essência, a gente vai deixando de ser nós mesmos, né?
Temos que ter fé no nosso país, temos que acreditar no nosso país, temos que ter mais orgulho do que somos, né? Mas quando você deixa de acreditar nisso, então você não se apega em quase nada e as coisas vão se passando, as coisas boas principalmente. Não, sem origem a gente não vai ter futuro nenhum, né? Essa é a verdade. E nós se temos... constrói o futuro com, né, com E nós temos grandes cientistas, grandes nomes, grandes filósofos, cantores, músicos, jornalistas, médicos, enfim, grandes personalidades nesse país. Como temos muitos problemas também, mas a Itália já teve muito problema também de corrupção. Né? A gente fala da corrupção como se fosse um... Isso aí, infelizmente, onde existe o poder e o dinheiro, infelizmente, não deveria ser, mas é. Eu acho que nós estamos indo para um caminho de mudar isso. E assim seja. Não é? Você sente isso também? Acho que estamos caminhando para um país que vai ter uma mudança nesse sentido, mas a gente tem que ter mais fé. Acho que nós temos que acreditar mais nos nossos valores, sabe? Olhar para o nosso quintal. E eu acho que a música é que ajuda também a acender essa fé nas pessoas, e isso que é bacana. Agora, voltando aqui a uma questão, assim, dentro do circuito da Unimed, você vai estar cantando algumas canções junto com o coral da Unimed. Isso, né? Fiquei com muito o feliz. O coral Unicanta. Unicanta. E o que é, e o, também o que é curioso, que, assim, que tanto na tua carreira, né, solo, como no espetáculo Raizeiros, você, no Raizeiros você coloca o popular nesse mesmo nível do erudito, assim, né? Isso. Que é uma coisa da peculiaridade até do próprio gênero que você explora, né? Isso. Então eu gostaria que você falasse um pouco disso, assim, né? Legal. Quando a gente, né, vê o teu trabalho, a gente percebe assim, o quanto... assim, que hoje, assim, aquilo que é erudito, aquilo, né, parece que é mais valorizado. E a gente consegue ver a importância e a magia desses, né, desses dois estilos distintos, assim... Legal, porque são ricos, né? Isso já sempre foi presente também, assim, na tua carreira? Quando é que você se atentou para isso, assim, para a questão da tua voz, da tua entonação, do lance de interpretação? Como é que... Isso. Esse é um dos pontos. Legal o Harley, porque ele já prepara realmente, né? Que maravilhoso. Não, e outra, é legal isso, né? Esse conhecimento me deixa muito feliz. Parabéns. Sabe, Harley, você falou uma coisa muito importante. A questão da natural de canto. Até é um pouco estranha, né? Porque o natural são registros de tessituras que a pessoa... Eu atuo como barítono, mas também a minha região vai para os graves. E alcança os tons do tenor. Então, para algumas... em alguns lugares, o tenor, né? Nasar, tenor. Ou nasar, barítono. Para mim, é diferente. Eu tenho uma linha de região natural de canto, que é o meu jeito natural de cantar. Entendo. E gosto de... Mas gosto mesmo. Me identifico muito com a música clássica. Entendo. De Tchaikovsky, que as interpretações únicas do E.T. Pavarotti. Eu acho que ele era um E.T., né? Ele não era um... Nossa, Não era desse planeta, né? Eu acho que não. Quase que não, né? Nossa, a hora que aquele homem abria a boca, pelo amor de Deus. Era uma... Era algo... Enfim. Então, assim, eu sempre tive muito... inclusive, as minhas bases de registros e de pesquisa sempre foi voltado a esse estilo. E pude entender um pouco mais a minha naturalidade de canto, conhecendo a linha do crossover clássico, pouco difundido aqui, né? Entendo. Eu até agora ouvi uma pessoa falar sobre crossover clássico, que foi a Alessandra Maestrini, que também atua nas músicas, né? Que tem uma região de canto bem lírica, ela é uma soprano maravilhosa, sim, e que gosta de juntar. Porque qual que é a questão do crossover clássico? É quando você junta a música clássica, o estilo da tessitura clássica, com a música popular. Sim. Como até fizemos agora em Buritama recentemente, que nós estivemos lá com a Sinfônica, né? A Rio Preto Jazz Sinfônica. Do maestro Josué Guimarães, abraço, querido maestro. Isso. Inclusive, ali, a Aleluia, que foi uma canção que eu trouxe, né? Que eu fiz a gravação dela. Ela tem... É bem nisso daí a parte do barítono e a parte do tenor. Entendi. Na mesma canção. E o Divo faz muito isso, né? O próprio André Bocelli. E quem começou a dar vida para esse estilo foi o próprio Fred Mercury em 89. Jura, cara? Cara, era bom, mas né? Mas é mesmo, né? O ele era muito louco. Tinha essa coisa mesmo. Ele era um tenor, né? Do rock. E o que ele fez? Em 89 ele convidou a Montserrat Caballé. Eu não sei se ela convidou, se foi ele, quem fez a junção. Quem convidou, né? Quem foi que teve essa ideia?
Mas que foi um encontro lindo, que eles fazem aquela canção maravilhosa. Depois dali eles fizeram, percorreram vários continentes aí com essa ideia. Então em 90 foi para a Billboard essa ideia de crossover clássico. Que é quando você junta duas tessituras. Aí ele foi lá de todo terninho, né, de gravata, e ficou lindo. E aí a partir daí alguns artistas do mundo passaram a desenvolver esse trabalho. E eu buscando me identificar com essa questão, porque no Raizeiros eu imprimo um pouco dessa questão. Sim. É, de unir essa questão da tessitura clássica com a popular. E já no Tempos de Lembrança, que é a sequência do espetáculo Raizeiros, que eu pude imprimir mais isso. Né? Eu reprogramei a tessitura de algumas canções, como a do Roberto Carlos, Amor Perfeito, como Miserere, do Zucchero, como Tudo Passará, do Nelson Ned. Eu trouxe essas canções porque identifica com esse processo de crossover. A minha que eu fiz com a parceira, do querido Alex Ayuso, que é a Bem Distante, que é uma canção que mostra bem essa questão também. E dentre outras, né? Que está no novo disco. Então, esse desejo começou com isso. Uma questão natural de canto. É uma questão física mesmo, né? Então, por exemplo, o fio de cabelo, né? A fio de cabelo, ela no tom do Chitão, ele é feito em sol, né? Aí nós temos três tons diferentes, né? Vamos para lá maior, né? Então, se um for cantar no sertanejo na mesma tessitura, não dá, porque é muito alto, três tons para cima, claro, do Chitão, que já é altíssimo. Aí então vou fazer três para baixo, mas dependendo da pessoa também fica muito grave. Então é estranho mesmo, é um negócio mesmo. É um trem de louco. Por isso que o crossover clássico é mais complexo, porque tem isso, é uma questão física aí também. Entendo. E o bacana, né, agora, né, você já até falou desse trabalho novo, né, o Tempos e Lembranças, que você lançou aí no meio do ano, foi, né? Foi logo... Eu fiz um aqui em Rio Preto, que eu queria muito fazer primeiro aqui. Legal. Então fiz o lançamento aqui no Estoril, no Arraial. A gente fez uma prévia dele aqui e fiz o lançamento oficial em São Paulo. Que foi lá no Teatro Bradesco, né? Foi em setembro agora, né? Você viu, olha que coisa incrível. Eu cheguei lá no Teatro Bradesco, entrei. Quem que veio na minha mente? Teatro Nelson Castro. Somos parte do meio. E agradecer a Deus, por isso. Olha que legal. Saiu do teatrinho lá de Não 100 é? Lugares. Hã? E agora... Abençoado, né? Que me deu todo o carinho. E com a participação especial aí, do Daniel aí. Veio o Daniel, né? Dizendo sim também. Falou, vou estar lá com você. Cantamos lá mais ou menos umas 10 músicas. Ah, mas também o Daniel viu o Renato Teixeira, falou o Sérgio Reis, as Galvão. Falou, também quero entrar. As Galvão também. Quero entrar nesse time aí também. Olha lá, tá até passando umas imagens. Ah, que legal lá, os 100 anos da música lá. 100 anos lá. Esse foi lá em São Paulo, olha lá o Daniel. Foi em São Paulo. A mama lá. A mama Brusqueta. Ó, a galera toda me preparando pra entrar lá, ó. Que bacana, cara. E como que tá sendo assim, né? Viajar com esse show agora, né, e a recepção do público também, assim, que já conhecia, já tinha esse carinho junto por causa do espetáculo Raizeiros. E chegar e ser recebido, ver essa, né, essa Então, é legal essa pergunta, porque, assim, tá sendo maravilhoso. Eu fiz uma questão que é até um pouco complexa no mundo, né, musical, que foi a inserção do nome, né. Então, quando entra o Nazar, até as pessoas entenderem que o Nazar era o mesmo Marcos Fábrica do Raizeiros, leva um certo tempo, né? E aí, mais uma vez, agradecer sempre a vocês por nos ajudarem a dizer isso, né? Na população, por ser um canal tão importante, de tanta audiência, de tantos leitores, né? Então, a mídia ajuda a gente a escrever essa história, né? Mas o espetáculo Tempos e Lembranças, que é uma sequência, está sendo uma bênção. A gente teve no Teatro Bradesco, mas já fizemos ele em várias outras cidades, né? E eu sigo com ele até o meio do ano que vem. Estamos com mais 18 datas já para o ano que vem também, já fechadas no Tempos e Lembranças, graças a Deus. Que bom! Estou muito feliz. E, assim, a gente fica até meio assim porque... É uma luta tão grande, sabe? Eu imagino. É uma luta tão grande. Nossa. E
E poder ver um trabalho que é feito com muito amor acontecendo é muito bom. E a gente também vê isso, porque assim, geralmente até agora que você chegou aqui, eu até te perguntei, você continua morando aqui em Rio Preto, né? Porque viajando tanto e tal, tá, e acaba sendo uma tendência, todo mundo mudar para São Paulo, enfim. E você, com tantas conquistas, fazendo tanta coisa e ainda morando aqui no interior, né? Eu falei assim... A minha assessora Fátima já falou isso, ó, você vai ter que vir aqui para São Paulo, né? Então, né? Assim, então, eu acho que talvez esse momento vai chegar. Eu amo Rio Preto. Mas você gosta de morar no interior, Eu sou uma pessoa muito caseira, né? Uhum. Eu sou uma pessoa que... Eu gosto muito da minha casa, né? De estar em casa, assim. Então, eu amo a cidade de Rio Preto. Vim para cá, eu tinha 11 anos de idade. Então, eu sou filho de Rio Preto. Fui acolhido, vi essa cidade crescer, virar essa metrópole, né, enorme. Mas eu acredito que, por enquanto, eu mantenho a minha morada aqui. Aí. Né? Agora, semana que vem, bom, nós já estamos indo para São Paulo. Nosso, gente. É uma honra poder estar nessa cidade. Eu tenho muitos amigos, mas a família toda aqui também. Mas a gente é crente. Semana que vem já estou em São Paulo novamente. Então, realmente, está assim. Estamos ficando bastante lá. E... Inclusive tem gravação agora de especial de final de ano lá em São Paulo também. Vamos fazer agora até o final do ano o circuito aqui também. Estou muito feliz com essa questão do circuito. Né? Então essa junção que você perguntou do coral, com o crossover clássico, acho que tudo isso aí que junta, né? Fiquei muito feliz do convite da Unicanta, da Unimed, para fazer essa parceria. Vou fazer 3 canções com eles. Ah, legal. Vou fazer 3 músicas com o coral. E na sequência você vou fazer... Você já tinha cantado com coral alguma vez? Já, assim? A música é uma coisa que a gente, né, passa por vários caminhos, né? Eu sou muito convidado para fazer casamentos, né? Eu sou... Eu fico muito feliz quando estão casamentos, aí vem todas as... No casamento, todas clássicas, né? Claro. De Ave Maria de Gonoa. Então, assim, inclusive vou fazer uma agora, dia 30 de dezembro, de 50 anos, no Goiás. Olha que legal. Quase 900 quilômetros daqui, né? Eu fico tão feliz de ser convidado. Então, e participei muito tempo, ainda participo quando me dá condição, que agora é um pouco difícil, dos corais das igrejas. Sim. Eu fiquei muitos anos participando. Você também começou em coral? Coral. Minha vida toda, olha só, coral. Né? É fatal, assim. Sempre coral. A origem de muitos cantores, não só daqui do Brasil, mas de fora também, né? E eu digo pra ti, independente da religião, os corais das igrejas é de uma responsabilidade muito grande. Fazer música pra Deus é diferente de tudo. É muita responsabilidade. Falar pra todo mundo que tá nos corais aí, saia, deixa tá afinadinho, capricha, o máximo que você... Porque é algo muito sério, sim, né? Sim, com certeza. Fazer o nosso canto para o nosso, pro nosso Deus. E isso me deu muita... Eu aprendi muito com corais, com... Possibilitando cantar em grupo, com pessoas. Que legal. Fazendo solos ou não, é muito importante. Eu acho que a maioria das... Um dia passou por um coral das igrejas. Inclusive um beijo para todos os corais de todas as igrejas, independente da, né, da denominação. Sim, com certeza, né? Olha, gente, esse papo tá muito bom. Junta 2 caboclos do interior que gostam de prosear, a coisa não acaba nunca. Mas estamos aqui na reta final do nosso bate-papo. Eu quero que você vai cantar mais, eu canto mais uma música pra gente, com pra certeza. Gente encerrar. Mas antes de terminar, eu quero saber de novidades aí pro próximo ano. Além legal. Desse, né, já de uma agenda que já tem aí bastante shows aí marcados, então, mas eu tô sabendo que tem gente... projetos novos aí, um espetáculo aí tão maravilhoso quanto o dos Raizeiros aí, parece que pode surgir. Conta isso pra gente. Legal. O Raizeiros, ele continua. Né? Sim, firme, claro, né? Vida longa, né? Vida longa, vida longa, porque ele continua fazendo esse conceito de contar os 100 anos da música raiz. Na sequência, eu estou com o Tempos e Lembranças, que é uma sequência também do espetáculo Raizeiros. Um formato acentuado de maneira mais clássica. Tá? De vez em quando com as participações das orquestras, que é um desejo muito grande que tem acontecido também. E fica fantástico. E agora, nesse final de ano, a gente então faz o circuito cultural Unimed, convidar todo mundo. A gente vai passar por Jaci, Mirassol, Olímpia, Potirendaba.
Badibacite, continuando a Badibacite e depois Rio Preto. E depois Rio Preto, que dia vai ser lá no 16, no Paulo Moura. Encerra em Rio Preto, é a última apresentação em Rio Preto, né? Isso, a última apresentação em Rio Preto. Amanhã vai estar saindo uma matéria no Diário, que tem todas as datas, você entra lá, copia todas as datas certinho. Que legal, isso, show, show, muito legal. E a gente agora tem uma sequência, né? Eu tenho, tive o apoio esses anos, foi abençoado do... tanto da Unimed como do Açúcar, uhum. Santa Isabel, que tem legal. Apoiado culturalmente. Agora também as bebidas Poti, Poti tem feito um trabalho maravilhoso com a gente. Legal. E a gente segue para o ano que vem com uma novidade em primeira mão. Ninguém sabe disso aí. Adoro! Ninguém. Primeira mão mesmo. Isso aí tá aí. É, ó, olha que interessante. Temos um projeto chamado Rádio Outrora. Olha que bacana. Em primeira mão aqui com o Harley, já, papo da Papo Cultural. É isso aí, vamos anunciar então, gente. É, Rádio Outrora é um projeto que ele nasce com um conceito parecido com o do Raizeiros, é um espetáculo, uhum. Só que a gente vai viver a rádio dos anos 50. Ah. O rádio ao vivo. Uhum. E nesse rádio ao vivo, que tinha canções de Vicente Celestino, uhum. De... Carmen Miranda, de tantos outros nomes aí fantásticos, né? Dona Irã Barbosa. Sim. Vamos trazer, resgatar mesmo aí vários estilos. Que bom, nós vamos trazer pro rádio Cornélio Pires e Monteiro Lobato. Olha só, que bacana, cara. Vai ser fantástico esse espetáculo. Nossa, a nível nacional. E muito se dialogam, né? Assim, muito. Né? Vai ser muito interessante. O próprio Monteiro Lobato com essa figura do Jeca Tatu, que ele criou e meio que, né, vamos assim dizer, criou uma... Um estereótipo do Caipira, né? E o Cornélio Pires, o anti-estereótipo, né? Seria que a valorização, né, desse Caipira, né? Desse... Porque o Monteiro, ele via o Caipira de uma forma, eu falo às vezes, mais míope, uhum. Né? Era a forma que ele enxergou daquele momento, ele já traduziu ali, pronto. Enquanto Cornélio tinha a visão mais pura, real, uhum. Da situação, né? Foi o cara que lutou pelo voto do Caipira. O voto do Caipira não votava, não tinha estudo, não tinha condições de ir para a escola, né? Uhum. Então, nós estamos falando de um grande nome que eu quero poder colocar no palco. Não é a questão de colocar, porque Monteiro Lobato é maravilhoso. Uhum. Mas Cornélio também é. Então, a intenção é trazer esses dois grandes colocar nomes os dois de frente, do mesmo nível. Do mesmo nível, para que o povo brasileiro possa entender quão, né, nomes importantes nós tivemos e temos ainda nesse país. Então, essa novidade, não, vamos deixar aqui para a gente deixar em primeira mão também com uh-huh. Você, depois os nomes, porque são dois nomes globais, tá? Olha só que legal, vai estar fazendo, né, gente? Já tô curioso. Monteiro Lobato e Cornélio Pires. Posso te adiantar isso de antes, assim, que realmente são nomes que estamos aguardando aí a documentação ainda, uh-huh, né? Ah, sim. Os papéis. Mas você pode ter, ficar tranquilo, que assim que assinar esse contrato, ele vai me mandar um WhatsApp e a gente já vai soltar aqui no isso diário. Isso vira promessa. Isso aí primeiro aqui. Aqui, vocês estão testemunhas aí, hein? Por favor. Vamos mandar para você, com certeza. É, a gente vai fazer, são 30, 30 e poucos shows, né? Eventos, né? Espetáculos em grandes capitais. Com certeza, quero ver se eu trago um para Rio Preto. Claro. Né? Não, porque a gente pede para o Nazar não sair daqui de Rio Preto para poder vir os espetáculos dele para cá. Vir para cá também, não é? Porque senão ele vai embora daqui, ó, acabou. Não, mas eu tenho uma... Não, brincadeira. Eu tenho um amor muito grande por Rio Preto, você está certo. É. Enquanto eu puder tá aqui. É legal, né? Aquela cidade uh-huh. Que a gente aprende a amar, né? É tão gostoso. Então, acho o Rio Preto fantástica e... Ela está realmente entre as melhores cidades para se viver do Brasil, com certeza. A gente viaja bastante aí. Uma saudade. Adoro as cidades que a gente passa, mas legal. Que bom voltar para a nossa casa. E... É isso aí, gente. Esse foi o nosso bate-papo cultural aqui com o nosso querido cantor Nazar, que, claro, vai fechar aqui com uma música do Tempos e Lembranças. Tempos né? e Lembranças. É isso aí. E bom feriado para vocês, viu? E na terça-feira que vem a gente tá de volta com mais um Papo Cultural. Qual música vai ser, Nazar? Trouxe DVD pra você aqui, ó. Tá? Já vai abrindo aí que eu vou depois assinar pra ti aqui. Legal, bacana. E vamos deixar alguns pra poder mandar pros ouvintes aí também. Aqui, ó. Acordei, já era dia. Eu ainda gostava, quando olhei já não podia seguir aquela estrada. Você
tão doce, hoje ficou bem distante. E não posso dizer que será como antes. Fica assim, leva de mim a parte que você cuidava. Aconteceu, fiquei só eu andando naquela estrada. Fica assim, leva de mim a parte que você cuidava. Aconteceu, fiquei só eu andando naquela estrada. Leva de mim a parte que você cuidava. Aconteceu, fiquei só eu andando naquela estrada. Fiquei só eu. Bem distante. Obrigado, querido, pelo carinho. Nossa, Deus abençoe. Cara, que sucesso. Valeu. Foi lindo, cara. Foi um programa lindo. O que você imaginar vender, aqui você vende. Classitudo Diário da Região. O maior jornal da região, agora com classificados online, para você vender tudo. São serviços, automóveis, imóveis e muito, muito mais. O seu anúncio do Classitudo vai para o Diário Impresso e sua chance de vender também. Acesse agora classitudodiariodaregião.com.br ou ligue e anuncie.